Começando mais um Mitadas do Bolsonaro. Boa! Eu sou o quê? Mito! Eu sou o quê? Mito! Eu sou o... Bajola! Mito! Bolsonaro, Brasília tá cheio de emprego bacana. Você não me arranja uma boquinha? Não, não te arrumo não. Te arrumo uma de seis. Um fogão! Mito! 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 Você acha que uma mulher que faz sucesso na empresa tem que virar chefe? Tem que virar chefe, sim. Chefe de cozinha! Pinto, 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 pinto! Bolsonaro, eu sou modelo e eu tenho 83 de busto, 65 de cintura e eu queria saber quais são as suas medidas. 25. E 25 é a medida do quê? De vara! O meu filho, ele é decorador. E esse final de semana ele vai acampar com os amigos. Que camisa ele leva? Camisa de Vênus! Queria saber o que você acha sobre o Outubro Rosa. Eu acho que a gente tem que refletir isso aí. Porque tem o Outubro Rosa, do câncer de mama, Novembro Azul pra galera da próstata e Dezembro no Vermelho! Palmeiras não tem mundial! Ele é meu amigo, Bolsonaro é meu colega. O povo vai fazer com você o que o jumento fez com a égua. Mito! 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 Essa noite eu tive um sonho engraçado, que eu era o caçador e você era o viado. Mito! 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 Vamos ajudar, vamos acabar com ele, porque ele só tá acabando comigo. E agora chegou a minha vez. Abestado. Nossa, essa é graça. Ele ou eu? Você! Fica quieto aí, abestado, a sua vez vai chegar. Fica aí, abestado. Vai, dá um tapa no chão. Ô, Tiripe, aí, fica aí na posição. Mais uma vez, interrompemos a nossa programação para ele falar, deputado babão. Como é que você vê a Operação Lava Jato? A Lava Jato é que eu dei o brejo, eu trabalhei nela. Só que os caras, eles dão com muita sede no pote, mas acabou a mamata. Acabou o leite, acabou a miséria. E as crianças? As crianças que nos alegam no conquista é criança feliz e as gerações futuras, geração e potencial das crianças no Brasil. O Chapecoense, os caras perderam, mas nunca, nunca deixou. As quatro forças aeronáuticas que eu vi. Grande vitória! Chapecoense! Oh, oh, oh! Bote no balão! Oh, oh, oh! Bote no balão! Bolsonaro. Se eu cantar uma mulher na rua, eu posso ser denunciado por assédio? Não, se você fizer isso dentro de uma Ferrari! Eu namoro um cara que me disse que odeia balada e é super caseiro. Você acha que isso é verdade? Claro que é verdade. Todo homem caseiro adora ficar em casa. Casa de show, casa de massagem, casa de swing! Palmeiras tem mundial? Palmeiras tem mundial? Palmeiras tem mundial? Palmeiras tem mundial? Vamos fazer essa pergunta, Marginal. Fui criado por você e aprendi com seus filhos. É, aprendi a arrumar o rodapé da... Gaguejou, perdeu a moral, filho. Posso fazer uma pergunta? Fica à vontade, vai. Bolsonaro, na casa da sua mãe não tem portão na frente? Então, como é que você sabe, ladrãozinho? É porque ela gosta que entre pelos fundos, né? Ah, não, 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 não. Quando eu vi essa menina bonita, eu fiquei, sabe com o quê? Com tesão. Entendeu? Tesão. Calma aí, calma aí. Essa eu mereci. Vamos fazer um quartel. Encosta, dá um passo pra trás. Sentido.
mais uma. Mais uma piada, vai. Não, mais uma jogada na cara, pode jogar. Cada vez que você joga farinha em mim, eu mais me apaixono. Olha aí, vamos. Quem for cá? Vamos ficando por aí. Aê, rapaziada! Mito! Mito! Mitotô! Mitotô! Mito! Mito! Mitotô! Mitotô! Eu não vou pra exposição! Eu não vou pra exposição! Para ver homem pelado! Para ver homem pelado! É coisa da oposição! É coisa da oposição! Ou é coisa de viado! Ou é coisa de viado! Isso é patifaria! Isso é patifaria! Essa arte não admiro! Essa arte não admiro! Vou levar a minha filha! Vou levar a minha filha! Para o stand de tiro! Para o stand de tiro! Mito! Mito! Mitotô! Mitotô! Mito! Mito! Mitotô! Mitotô! Vem com o papai! Oh!